Atenção, atleta, light contato, 63 quilos. Wesley Naoto Miranda, do Brasil. E Davi Aimi, Argentina. Terceira chamada, área 4. Juliana Tirlone, Brasil, com
Atenção, atletas de point fight masculino, faixa preta, 84 quilos. Roderick Casanova, da Venezuela. Henrique Martins Junqueira Reis, do Brasil. Roderick Casanova, Venezuela. Henrique Martins Junqueira Reis, Brasil. Próximo combate, próxima peleia, área 5, point fight. Atenção, atleta Alessandro Cistelos Fará, da equipe do Brasil, compareça à mesa do ringue 1 para estar recebendo a premiação. Atleta Fernando Castelón, da Argentina.
e Carlos Augusto Dias do Brasil, segunda chamada, área 4. Atenção, atletas, próximo combate do ringue 2. Leonardo Andrade Souza, Brasil, canto vermelho. Sebastião Mesa, Argentina, canto azul. Próximo combate do ringue 2.